E uma porta de vidro acabou se quebrando após ser atingida por uma pedra. Aonde? Na nossa avenida perimetral, Tiago Henrique. Pois é, Paulinho, também trazendo esta informação, como você disse, e destacar também com imagens em vídeo produzidas por você, Paulinho, que registrou esse flagrante, essa loja, esse estabelecimento comercial do segmento de provedor de internet, que fica localizada na Avenida Perimetral, foi afetada por um incidente acontecido na tarde de ontem, quando uma pedra solta atingiu e destruiu essa porta de vidro aí, como mostra nas imagens. A pedra foi arremessada quando a roda do veículo em movimento passou por sobre essa pedra e, obviamente, assustou os funcionários e clientes que estavam nesse estabelecimento, mas nenhuma pessoa ficou ferida. E a obra, né, Paulinho, segue com essa intervenção há mais de um ano nesse trecho. E, na verdade, em todo o trecho. É. E o último prazo dado, bom ressaltar, Paulinho, foi que em agosto deste ano, né? Não agosto de Deus, mas agosto desse ano, que seja concluído pelo menos um dos lados desta pista. Mas fica aí o registro, Paulinho. E o mais novo prejuízo, porque já vamos falar de outro, o mais novo prejuízo até ontem deste fato. Desta obra, perdão. Alguém quer apostar aí quando é que a perimetral vai? Rapaz, virou casa de aposta. Quando é que essa perimetral vai estar entregue?